cabelo já tá, meu Deus. Caralho. Olha como é que tá. Tá boa. Mas isso aqui ainda é fumaça, né? É. Ainda é fumaça. Ó pra lá assim, ó. É, isso é fumaça ainda. É, cá tá um cheiro de fumaça lá dentro. Tá feio. Olha ali, ó, o cano, Rafael. Hã? Olha ali, ó, o cano. André. Ó, vai subir. Tá vendo? Tá vendo? Moça, sai daí de frente.